Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, vamos continuar com a nossa campanhazinha aqui de Europa Universalis 4. E nesse momento eu vou falar, Castela, una-se a mim. Hello there! Galera, eu engoli zilhões de expansão agressiva, vou até abrir um mapa de expansão agressiva aqui. Canal Union, é nóis, tamo junto. Ah, os vassalos deles continuam sendo vassalos deles, tá vendo? Só que é isso. Eu tenho que ver se o Liberty Desire. 19%! A segunda nação mais forte do mundo acabou de ser vassalizada, tá? Acabou de ser vassalizada e ela tem 19% de Liberty Desire. Ok, tá bom. Beleza. É isso. Ai, ai. Deixa eu tirar daqui. Deixa eu vir com o Outranged. Outranged. É, por enquanto é isso. Ok. Vou até abrir um mapa de expansão agressiva, galera. Os otomanos. Eles tá tipo, hã? Alguém tá declarando guerra em alguém? What? Ai, ai. Que campanha OP, credo. Castela não é mais uma Great Power. Ok, quem se tornou Great Power no seu lugar? Oh, tem navio meu sofrendo atrito. Ah, tudo bem, você tá tentando circunnavegar. Na verdade, eu não sei se você vai conseguir fazer isso, mas tudo bem. Deixa eu pegar esses exércitos aqui e trazer pra cá, pra eu reorganizar. Oh. Sério que eu não tenho acesso militar com esses caras? Oh, good God. Venham se organizar aqui em Nápoles. Deixa você volte a proteger comércio aqui em Genoa. Inclusive, Castela tem Trade Power aqui? 50 só. Poderia pegar a Trade Power de Castela pra eu pegar aqui, né? Nossa, eu empurrar esses belos dinheiros pro meu Trade Node aqui seria lindo. Baby. Castela, se eu fazer você me dar seu Trade Power, será que vai funcionar? Ah, eu esqueci. De PU não dá pra fazer. Esqueci. Uou, você deve 2,5 km, tá doido? Já libertou a sorte dele, o cara já zerou. Opa, Ferreira, toma aí também, vai. Fica devendo desse tanto aí não, é nóis. Ok. Esse exército aqui já tá organizado, né? Esperando esses dois caras chegarem aqui pra organizar eles. Que isso? Ganhar dinheiro. Ou prestígio. O dinheiro aí. Eu preciso. Deixa eu colocar um diplomata aqui melhorando a relação com você. Nossa relação tava como? Tava no máximo já. Uau. Galera, eu sinceramente não sei o que eu preciso agora. O que eu preciso fazer? Não sei. Tem que esperar agora a expansão agressiva sumir. Vocês vêm pra cá. E você venha buscar esse exército. E Burgundy, deixa eu aumentar meu... Ah não, já tá no máximo, nosso trouxa, perfeito. Eu falei que a colisão não ia... Se bem que eu achava que ela iria formar, tá? Eu achava que essa colisão aí iria formar. O fato dela não ter formado, sinceramente não sei porquê. Tem que colocar um líder aqui. Grana, thank you. Pra Ferreira contribuindo aqui de novo com caixa. Acho que meus navios morreram. Sinceramente, acho que meus navios morreram. Vou colocar esse cara aqui. Pera, teve... Não, não teve. Meus navios não morreram ainda. É, agora morreram. Não deu pra circunvegar. É nóis. Nossa, bem na época de não morrer mais. Triste. Oldeburg. Oldeburg. Também quer se tornar PU minha. O Aku, o rei das PUs. Por que é que não dá pra proclamar o trono? Ah, não. Você tá com um von Oldeburg aqui ainda. Ok. Pensei que ele já tava com... Com a dinastia correta.
Mais grana, Monster tá fazendo qualquer coisa. Galera, fala sério, nem sei o que eu tenho que fazer nesse jogo aqui mais. A intenção inflacional do caso, tanta dívida, quebrar a economia francesa. Vai ter tanto dinheiro aqui que vou acabar sendo quebrado, né? Justo. Ah, eu acho que eu vou declarar guerra na Boêmia. Cara, olha isso. Tem 24 regimentos de castelo aqui. Eu vou até olhar isso. O Pá Ferreira, tá? É o meu vassalo com mais unidades. O cara tem 44 regimentos. Em segundo lugar, Castela. Aí vem o Wolf, tá? Aí vem a Hungria com 20, o Asp com 18, a Suécia só tem 17. Ok, galera, eu voltei. Vamos continuar aqui. Só esperando a barulheira passar. O que é isso? Ah, Fernando Porto. É você, aqui embaixo. Uou, tem que cuidar disso aqui, é verdade. Completamente isso aqui. Ah, me dê taxa, pode ser. Faz, na verdade, me dê pontos militares, na verdade. Vou precisar de vários pontos militares daqui a pouco. Eu tenho que cuidar disso aqui, eu tinha esquecido completamente isso aqui. A gente vai cuidar daquilo ali. Já. Na verdade, deixa eu ver se esses caras não estão se rebelando. Por enquanto não. Tem sim. Esse cara de volta. Esse cara de volta. Clemson Separatists? Onde? Ah, tudo bem, aqui. Uau, tem esses 11k aqui também. É, não, eu realmente preciso cuidar daquilo ali. Deixa eu pegar... Pode ser você, vai. Vou colocar um líder pra cuidar daquilo ali. Guys. Mais governo e technology cost, com certeza. Por dinheiro, com certeza. Um lá o território. Twitter, tá doido? Ô louco. Devolve isso aí, rapaz. Qual é? Devolve isso aí pra mens. Ô loucão. Vou colocar esses exércitos desse lado pra enfrentar a Boêmia. E esses caras aqui eu vou levar pra cuidar das minhas rebeliões. Na verdade, deixa eu fazer isso aqui melhor. Fica aqui. Aí você vem pra cá. Depois venha... Ah, consigo fazer isso com shift? Não. Foi sem shift mesmo. A gente faz na unha. Aqui eu tenho 30 regimentos. Aqui eu tenho... Pra cá. Oh, ainda tá construindo meus canhões aqui. Whatever. Bom, os canhões eu preciso naquele exército que veio pra cá, né? inúteis. Você volte aqui pra pegar os canhões. Construir mais um exército aqui. Quanto de grana a gente tá fazendo? Uma boa grana. Eu tô overextended? Não estou. Por que eu tô fazendo só... Ah, porque eu contratei um monte de advisors, né? Advisors nível alto. Aqui eu tenho 5 mercenários. Pra aproveitar ainda mais esses 5 mercenários, hein? Eu acho que eu tenho... eu tenho aqui. Eu quero esses caras regulares e mercenários. Vou contratar eles aqui. Ah... Force Limit? Sério? Pois é, interessante. Ok, whatever. Não quero ir acima do meu Force Limit, não. Influencia em Lead. Vamos continuar influenciando. É nóis. Lead, é nóis. Tamo junto. Bem, eu quero só ver uma coisa. Eu peguei meu 1 de... Planet Reputation. Peguei. Augers, beleza. Vem pra cá, por favor. E aqui eu quero o cara com 2 de Siege. Aliás, tem um cara com 4 de 6, melhor ainda. É. Um cara de 4 de 6 vem ele pra cá. Ok, você ainda tá cuidando. Alguém cuida disso aqui, por favor? Não, a rebelião já tá bem controlada. Ah, o Pá Ferreira passou por maus lençóis ali, galera. Ok.
Tá? Guys. Agora você venha pra cá. Outra coisa que eu quero fazer talvez seja fabricar clãs nesses caras. Pra isso eu tenho que colonizar esse lugar. Ou mesmo fabricar clãs em você. Na verdade eu vou com você. Posso chamar uma cruzada contra você. Cruzada eu vou fazer diferente. O que que vocês acham da gente fazer isso? Cruzada contra os Otoderps. World Conquest PU. Vaca tá pior que Ming, só que ao invés de tributário, ele quer ser, ele quer o trono mesmo. É isso aí. O que vocês acham? Call for Crusade. Vocês acham que é sacanear muito os Otoderps? Ah, a série já virou a série da... Aqui no café, no café. Agora tá subindo, ok. Preciso justificar aqui. Quanto spy network eu tenho aqui? Não muito. Deixa eu justificar aqui também. Tem spy network? Ah não, já tô construindo, ok. Aqui também? Não, aqui não. Aqui vamos construir também, perfeito. Ainda fico com dois diplomatas livres. Vamos identificar, galera, quais nações que não são católicas que eu consigo atacar, tá? Você é lead? Não, você é católico. Aqui embaixo, Monferrato não é, mas Monferrato também não tá. não tá dentro do HRE. Você tá excomungado, o que é interessante. Eu não posso declarar guerra em você. Ah, você tá me transferindo trade power pra mim? Ok. Veneza, é? Uau! Inesperado. Ah, eu vou justificar em Veneza só pra... Não, não vou não. Não vale a pena. Pô, eu tenho 28 regimentos aqui perdidos. Pra cá, pra gente invadir a colônia. Inclusive, deixa eu colocar aquele cara com 2 de siege aqui. Perfeito. Galera, eu sinceramente acho que não tem. Aqui, Magdeburg. Magdeburg. Perfeito. Magdeburg, boa. Não, por que eu tô tão feliz? Eu não faço borda com Magdeburg. Eu não consigo fabricar clãs com ele. Oh, God. Não consigo fabricar em Verdun. É, eu basicamente não consigo fabricar em ninguém. Tendo pontos de administrativo diplomático, com certeza. Bem melhor que o prestígio. Ok, conversão feita com sucesso. Deixa eu começar a justificar a guerra na Escócia. Porque... Oh, eu já tenho 3 clãs ali. Mas eu não vou poder... Eu não vou poder pegar isso agora. Minha colisão ainda não deixa. Uma loucura fazer. Como é que tá meu improv relations com você? Deixa eu pegar um desses caras. Pra melhorar a relação com os aliados sempre. E é isso. Vamos retomar isso aqui. Fogo no mundo. Como pôr fogo no mundo? Time to remove kebab. Circunnaviguei de alguma forma. Yay, é nóis. 10 de prestígio e qualquer coisa. Grana. Isso aqui, ok. É nóis, beleza. Já foi? Já, né? Ok. Vem pra cá. Que é isso? Influenza. Por que não? Conversão, sim. Perfeito, é nóis. Vem pra cá. Aqui dá pra colocar 33 regimentos, tá ótimo. 30 é mais do que o suficiente. Galera, minha colônia se tornou autossuficiente, que é maravilhoso. Eu quero... ganhar uma infantaria aqui. Vou mandar colonizar esse lugar. Mais uma nação colonial? Sério? Que aqui ainda não tava formado? Como é que vai ser o nome aqui, hein, galera? Deixa eu pensar um pouquinho. E aí, galera, voltei e nessa nova colônia, nada mais justo do que eu colocar um novo padrinho. Dr. Boelter. Seja bem-vindo, meu querido. É nóis. Olha lá. Nação colonial potential. Cascadia. Da hora. Ok. Quanto de grana eu estou gastando com colonização?
praticamente nada. Cara, a gente tá fazendo muito dinheiro, de verdade. Esses caras aqui eu posso jogar fora. Esse líder aqui eu posso jogar fora. Eu vou rolar um novo líder, galera. Vou rolar um novo líder. E esse líder aqui vai ser a última pessoa que falou. A última pessoa que falou foi o senhor Fábio Siqueira. Pum. Uau, 3 de 6. Muito bom. Ok. Finalmente o Pá Ferreira controlou, hein? Só com 4.55 agora de overextension. Que isso? Já colonizou o Bahamas? Não, né? Ah, eu quero esse lugar aqui de Portugal pra que eu consiga atacar as Índias. Acho que seria interessante pra gente. É bem interessante esse passagem. Bem que foge completamente da nossa... do nosso objetivo aqui. Por que que eu não consigo converter mais? Eu não consigo converter Holsen. I don't know. Ok, posicionados. Vamos declarar essa guerra aqui. Magdeburg, Palatinate, Veneza. Um monte de gente vai vir. Mas, falando em Veneza, vou colocar um exército aqui. Antes de declarar aquela guerra, deixa eu só posicionar esse exército aqui lá em Veneza. Pra não ter problemas. A gente consiga controlar a Veneza aqui. Inclusive, Veneza tá em guerra aqui com a Áustria. É, o problema é que se eu for declarar guerra em Veneza, provavelmente Veneza tem vários navios, né? Eu tenho que tirar meus navios daqui. Cidade. Vou usar esses navios. Vou bloquear essa região. Acho que é melhor. Ok. Perfeito. Vou declarar essa guerra. Para essa guerra, reconquista qualquer coisa. Esses caras vão vir, mas iris ou ariris. Pô, falando nisso, meus canhões estão aqui perdidinhos. Tá doido? Sai daí. A ordem teutônica ainda vai te atacar. Gary não tá transferindo mais sweet power pra mim. E já me insultou. E aí? Tio. Gary, é você. Você já se virou protestante de novo. Cara, simplesmente não vale a pena. Não, a gente não vai conseguir converter esses caras. Os caras convertem de volta. Ok, isso me dá um caos velho contra você, não dá? Tá? Tá? Yep. Vai começar a fazer isso, então. Mas antes, deixa eu declarar essa guerra aqui mesmo na Boêmia. Pra gente converter esses caras. Ok, você vem pra cá. Vem pra cá, então. Cadê esses fortes? Que forte é esse? Já consegue vir na capital direto. Vem pra capital direto. Deixa eu colocar isso aqui com objetivo como castela. Cara. Ai, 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 ai. Deus do céu. Olha a quantidade de nação contra esses caras. Quem tá com War Exhaustion? A Polônia tá com War Exhaustion alto. Provavelmente Veneza entrou na guerra. Deixa eu começar a quebrar a Veneza aqui junto. Quartos aqui já estão batalhando. Que é isso? 6 navios pesados. Navios da Suécia aqui. Vocês já estão chegando e vocês estão com o meu cara. Ok, é isso. Posso pegar Advisor a mais, perfeito. Vou pegar essas ideias aqui até porque minha tecnologia administrativa tá lá em cima, galera. Não quero chamar ninguém na guerra, não. Bom, na verdade eu... na verdade eu posso até chamar. É, não. Vai cair bem rápido. Só quero garantir que eu tenho reforço aqui perto.
Consegue vir pra cá? Não, não. Tem 36, tá, tá tranquilo. Ela tá aqui também. Cara, que tanto de revolta tá aqui? Ah, foi a revolta que veio da Noruega, ok. Perfeito. Deixa eu passar isso aqui, eu quero... Essa reforma, perfeito, ok. E eu quero saber onde tá tendo o centro de conversão. Lembro que eu tinha um problema com algum centro de conversão por aqui. Aqui, esse é o centro de conversão, né? Mas ele tá nascendo aqui ainda. Não lugar nenhum. Vou pegar aquilo ali à toa. Whatever. Deveria ter clicado em ok, porque eu não sei qual nação que eu deixei de influenciar. Vou olhar nos votos de novo. Será que foi você, Salzburg? Deixei de influenciar? Foi. Influenciar, então. É isso? Perdemos estabilidade, dinheiro ou pontos diplomáticos? Dinheiro. Ninguém liga pra dinheiro. Salzburg tá garantido. Tem aliança. Eles não fazem royal marriage. Isso aqui tá no máximo. Eu não tenho muito o que fazer com você, Salzburg. Inclusive, nesse momento, eu estou praticamente perdendo a eleição, tá? Eu provavelmente vou transformar a Silésia aqui em... Como é que ela vai ser protestante? O Dragão não tá transferindo mais Great Power pra mim? Isso não é legal. Uou! Você matou... Uau! How dare you? O cara derrubou 3 navios pesados meus. Uau! Desesperado, Iris. Roubar aqui, depois roubar aqui, depois pegar capital. De grana, trade power, etc. Liga de praga já acabou. Você pode vir pra cá. Cara, aqui é o cara de 4 de siege, não é? É. Simplesmente monstro de siege. 1, 2, 3. Dr. Derps estão aqui junto comigo, é? É nóis, Dr. Derps. Sabia que você era brother. Não vou nem te excomungar por conta disso. Tá tranquilo. Não vou nem... Galera, isso aqui seria engraçado demais, tá? Chegar aqui e falar, ô gente, vamos fazer uma cruzada lá nos Dr. Derps? Porque tá na hora, né? Os caras já cresceram muito. Obrigado pelos Rocket, Matheus. Tamo junto, meu querido. Galera, é o seguinte, tá? Eu vou encerrar esse episódio. Espero que vocês tenham gostado. Sempre foi muito mais do que um prazer ter vocês comigo. Meu nome é Waka. Um abração. E até mais. Tchau, tchau.